Olha só a situação da pessoa. Tenho 4 topos de bolo para entregar amanhã. Estou me sentindo mal. Então decidi fazer aqui deitadinha mesmo. Eu comecei ontem até gravando lá na mesa com vocês, mas hoje amanheci péssima. Aí tô aqui fazendo de pouquinho em pouquinho. Vai dar 5 horas da tarde. Então depois eu digo como foi que ficou. Então o ateliê vai ficar aqui agora. Já tirei algumas coisas que estavam aqui. E agora a gente vai colocar, trazer pra cá. Não vou pintar, não vou decorar, não vou fazer nada por enquanto. Depois que tiver tudo no seu lugar, eu vou ver as prateleiras na parede, essas coisas todinhas, pra ir depois pintar, decorar e fazer direitinho, né? Então, por enquanto, é só o local mesmo. E por aqui encontra-se bagunça, muito bagunça. E olha só, agora a gente vai começar a colocar as coisas na parede, as prateleiras, para ver onde vai ficar cada coisa. E aqui está assim. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said?
I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something. Bom dia, meu povo. Hoje não tá um dia de sol, não. Tá meio nublado. Mas bora lá. Como é que tá aqui o quartinho? Já botei as prateleiras, mas eu também já falei, eu acho. Também já mostrei assim como tá. O que foi que eu fiz? Essas duas partes de baixo aqui... Não são coisas do ateliê, mas não tem, não também, eita, também não tem onde colocar, então ficaram aí. Aqui eu também não arrumei nada, ontem a gente só foi colocando. E dentro aqui também não é nada meu, mas pelo menos eu aproveito a parte de cima. Também falta tirar aquelas coisas dali de cima. E por enquanto tá assim, tô ajeitando aqui, né, que vão ficar pregadas na parede, e eu tenho uma outra dessa no meu quarto que eu vou colocar aqui, ou vou colocar uma prateleira, ainda não sei, porque como eu disse pra vocês, por conta das minhas dores, das minhas dificuldades, eu primeiro coloco, trabalho aqui alguns dias, e vejo o que é que vai ficar e o que é que vai sair. Pra depois eu não botar um monte de prateleira na parede e não resolver os meus problemas. E eu ter que mudar as coisas de lugar. Então, aqui eu já fiz. Já, caso eu queira mudar, quais são os outros pontos que eu posso colocar. Inverter a mesa pra cá. Colocar a mesa assim. Então, ali foi o melhor lugar que ficou. E agora é só arrumar. Tô tentando colocar as coisas aqui no lugar, mas tem que ser de pouquinho, porque eu começo, aí passo mal, aí tenho que descansar um pouco, depois eu volto, aí passo mal de novo. Então, é assim, aos poucos. Já eu tirei a impressora daqui, porque o cabo dela não é tão longo como o da Epson. Então, o que foi que eu fiz? Eu botei ela ali em cima. Aqui estão as folhas para eu usar nas impressoras. E ali são as folhas da CIL, que a CIL vai ficar ali. E o computador vai ficar aqui. E aqui vai ficar tanto para gravar como para fazer as montagens. E também ficou um espaçozinho aqui, porque eu posso botar o tripé e posso gravar. E aqui dentro também não é nada do ateliê, ali também não, mas aos poucos a gente vai colocando aqui as coisas. Aqui pelo menos é mais espaçoso para eu trabalhar e mais silencioso, né? Não tem os cachorros do vizinho latindo o tempo todo. Então agora é só ir arrumando e ajeitando, e depois que eu ver que é realmente essa posição e desse jeito que vão ficar as coisas... Eu vou pintar
vou tirar o que dá para tirar das paredes, tapar buraco, pintar e pintar algumas coisas como essas prateleiras, né, que eram gavetas, que eu transformei, então falta passar o prime, pintar e tudo, mas eu só vou fazer isso quando eu souber onde tá, que eu arrumar as coisas para tirar essa bagunça, porque eu não consigo me organizar nessa bagunça. Eu tive que tirar tudo daqui, trazendo aos poucos, porque eu não consigo trabalhar assim, ó. Eu já arrastei, já botei, mas como eu não aguento estar o tempo todo com isso, e minha mãe tá de plantão, vai ter que ser assim mesmo. Então, trabalhar a cabeça e tentar fazer as coisas, né? Então, bora lá. Vamos terminar aqui e ver como é que vai ficar.